Shopping Citar, na Barra da Tijuca. Lugar lindo, né, gente? Eu acho lindo de viver. Eu amo esse lugar. Volta e meia eu venho aqui resolver uns problemas. Problemas que não são muito problemas, né? Pra mim é um prazer vir aqui. Gosto muito, que é muito bonito. Shopping Citar, na Barra da Tijuca. Ai, tem uma florzinha ali diferente. Parece um pássaro, tão bonito que é. Vou mostrar pra vocês. Essa máscara tira o fôlego da gente, né? A gente fica sem ar pra respirar. Aqui parece um pássaro essa flor. Bonita, coisas da natureza. Ui! Não é bonito? Gente, nunca tinha visto isso, não. Parece um pássaro, olha. Não é, gente? Não parece um pássaro? A natureza é uma beleza. Primavera. Que lindo, né, gente? Show de bola. Shopping Citar, gente. Eu amo esse lugar aqui. De vez em quando eu venho aqui. Uma clínica. Sim, umas duas, três vezes no ano. Pra mim é um prazer vir aqui. Esse shopping é tão bonito, tão grande, chique. Muito, muito bonito. Muito bonito. É um jardim lindo. Vocês estão vendo aí. Agora vamos lá pra praça de alimentação. Comer alguma coisa. Muitas flores bonitas aqui. Muito lindo, né, gente? Eu acho. Show de bola. Ai, ai. Vamos na praça de alimentação comer alguma coisa. Eu acho que eu gosto daqui por causa dos jardins, prédios, são muito bonitos. Gente, vou mostrar ali pra vocês uma flor que eu vi ali diferente. Olha que lindo. Eu vi de longe ali uma flor tão bonita. Gente, aqui é muito lindo, né? Eu acho. Lindo demais. É um lugar bonito. Isso aqui é um shopping. Cheio de prédios, uns coqueiros. Já fica o dia todo sentado aqui, só olhando. Olha que flor bonito. Olha. Bonito, né, gente? Eu acho. Muito bonito. Não dá pra chegar perto, acho que eu vou botar um zoom. Um zoom. Não é bonito, gente? É lindo, né? Vou ter um zoom pra vocês verem melhor. Show de bola. Lindo, bloco 2. Agora nós vamos lanchar. Lá pra praça de alimentação. Essa
máscara deixa a gente sem ar, gente. Eu acho. Vamos para a praça de alimentação. Um chique, tem até carrinho. Jericó, que gritava. O poder e graça, Jesus, o filho de Davi, e da gente com os filhos. Show, gente, aqui é muito bonito, né? Eu acho. Tem essa plantinha lá em casa, num vaso. Atende ao meu clamor. Não tem mais pra lá, ó. Que é muito grande. Comer alguma coisa. Jesus, ó filho de Davi, um salgado, uma Coca-Cola. Aqui bota a recarga no celular. Tá, obrigado. A recarga no celular.